Cristiano, você me convidou aqui para vir nesse espaço que chama-se Oca da Roça? É Oca Roça. Oca Roça. Especificamente aqui é Oca Roça, né? A ideia toda é Oca Mantiqueira. A gente está na Mantiqueira e dentro dessa ideia tem o Oca Roça, que fica aqui no bairro Rosário. Tem o Oca Delfim, na cidade. E tem o Oca Chalé, que fica do outro lado, mais para o lado de Campos do Jordão, né? Do outro lado da Cada um tem rodovia. uma vocação, né? Parece. É. O Oca Delfim na cidade é para o pessoal que está passando, né? Tem muito, Peregrino, tem os peregrinos, Caminho da Fé. sim. Tem o pessoal que vem para fazer montanha, Pico dos Marins, Itaguaré, que é aqui próximo. E casamento ou visitar família, sempre eles procuram ali. Funciona uma pousada comum, né? É, uma pousada comum. Já o Roça já tem aquela coisa mais de quem quer sair mesmo dessa rotina de cidade. Tá, mas vamos dizer, é onde nós estamos, né? Onde a Que gente está? inclusive a gente está no meio de um galinheiro aqui, mas tem mata nativa também, tem trilhas e tal, né? Sim. Que tem uma experiência mais próxima da natureza. É, aqui a gente tenta fazer assim, já existe, né, alguns outros lugares próximos daqui que a gente indica para os hóspedes que vêm, né? Tem cachoeira próxima, tem trilhas, né? Tem Permacultores que estão permacultores, estabelecidos. isso. E você tem também a opção para as pessoas que se hospedarem aqui, que aliás está no Airbnb, né? Quem quiser a gente vai deixar a descrição no vídeo. As pessoas podem receber massagens, sessões de reiki. Reiki, próprio atendimento terapêutico, né, de um E o seu psicólogo, atendimento sim. terapêutico também, né? Eu posso atender tanto local, né, quanto fazendo a A trilha trilha. guiada. A gente chama de trilha guiada, que é uma trilha que você faz aqui na propriedade mesmo, mas temos outras, porque como eu ofereço passeios também, né, Para as cachoeiras. tem vários tipos de passeios diferentes, um para as pessoas que querem lugares com vistas, né, lugares de altitude, outro para quem quer conhecer mais cachoeira, um outro para quem quer conhecer os pontos históricos de Delfim. E aí, junto com esses passeios, eu ofereço meu serviço também como psicólogo, né, para alguns que querem isso, Pois é, olha que coisa acrescentando. doida, né? Você começou na psicologia. Sim. Como é que foi essa decisão? Porque você pensou em ser dentista, você pensou em ser viajante, você pensou em ser advogado, né? Sim. Como é que você escolheu psicologia, cara? Então, eu sempre gostei, né? Eu tenho duas irmãs e um irmão. E aí eu tinha essa proximidade das irmãs e do irmão, de amigos deles, e as pessoas começaram a me procurar para questionamentos, né? Para discutir coisas da Quer vida e dizer, tal. isso como adolescente? Adolescente. E eu acho que isso já foi me levando um pouco para esse lado da psicologia. Mas se elas foram te procurar é porque você tinha alguma coisa que atraía elas, né? É, talvez. Talvez, claro que tinha. Pelo menos talvez um ouvido você dava para elas, né? Sim, é. Que é difícil às vezes de encontrar pessoas que estão dispostas a ouvir outras, né? E aí, no caso, a psicologia ela veio mesmo de forma prática depois que eu estava fazendo curso de ciências sociais. Você vê que é uma outra área também. E dentro desse curso eu decidi mudar para artes visuais, que tinha um pouco mais a ver. Eu vi que dentro das artes visuais tinha a parte de. Da expressão sua, né? De repente. E mais artística, que envolvia também até terapia, né, de trato com a Ah, arte, que verdade. é arte terapia. Arteterapia, tá? Na faculdade, que é a UFG que eu tava de artes visuais, que eu comecei, tinha essa possibilidade. Então era mais por aí. E a psicologia ficava sempre como uma coisa ideológica, né? Porque mas isso não vai te dar uma renda e tal. E mesmo assim, você vê, a arte terapia também pode ser que não. Tudo Arteterapia também é muito precário para você ter segurança financeira, né? Sim. Mas aí eu decidi, até foi depois de um rompimento com a namorada, a minha vida meio que deu uma parada assim. Eu falei, não, eu vou dedicar, eu vou fazer psicologia, e foi onde eu resolvi mesmo definitivamente a começar. E fiz assim até o segundo ano. Depois eu já resolvi viajar para fora, né? Surgiu a possibilidade de viagem para o exterior. E eu fui para Inglaterra, fiquei 2 anos morando em Londres e a psicologia ficou estacionada. Até o momento que eu voltei, e aí eu concluí o curso, comecei a trabalhar na área de psicologia, mas já saí de novo para a Estônia dessa vez, né? Porque eu tinha uma companheira que era de lá. E aí a gente ficou, né? Eu fiquei 1 ano lá, só que antes de ir para a Estônia eu acabei passando aqui na Mantiqueira. Aí eu conheci o lugar, Foi contaminado. fui contaminado, não consigo mais
dormir e acordar sem pensar nisso aqui, né? As montanhas é uma coisa nova para mim, né? Eu sou de Goiânia, né? Goiás, tudo plano, Nossa. não tinha essa visão. E aí eu sei que tava com essa vida minha lá, mas sempre focado aqui. E Entendi. resolvi vir para cá, né? Decidi se instalar a pousada. Você fala, chama A pousada, não? princípio não foi ainda, né? Eu cheguei aqui e comecei a pensar no que fazer, né? Você sabia que você queria estar aqui. É, eu queria vir para cá e não sabia ainda o que eu ia fazer aqui. Olha, mas isso é legal, né? Porque assim, eu vou ficar no lugar onde eu me sinto bem. Não é assim, eu vou ficar no lugar onde eu vou, ter renda garantida. Não, era realmente uma proposta mesmo de. Eu estava seguindo um fluxo, assim, Um um anseio, convite, um né? convite que Tinha é. uma coisa aqui dentro me chamando para cá. Que legal. E aí, assim, eu fui por eliminatórias, né? Comecei a trabalhar com transporte, vi que não dava, e trabalhei com construção, cheguei a construir em Itajubá para vender, e também eu vi que era uma coisa Cara, você muito fez várias estressante. tentativas na É, vida. abri um restaurante, aí não deu também. Aí aqui eu falei, como eu gosto muito de turismo, né? De receber pessoas, eu acho que eu vou trabalhar com hospedagem. E tinha essa história do Airbnb, do Booking, que facilita um pouco essa questão, até porque Delfim não é um lugar que é muito conhecido. Então, através desses caminhos, eu fui montando essa hospedagem, né? Que começou lá na cidade com o Oca Delfim e agora Oca Roça e o Oca Chalé também. Há quanto tempo você está nessa, desde que você chegou a Delfim? É, tem uns 15 anos que eu já tô por aqui, né? Que eu cheguei a Delfim. Agora trabalhando nessa área mesmo de turismo e Hospedagem, turismo. hospedagem, 5 anos. 5 anos. 5 anos. É, tem. Aqui assim eu considero a minha casa, aqui que tem a maior parte dos projetos, né? É, mas a sua casa você já deu o nome de Oca, que já atrai um monte de gente, porque uma Oca não é unifamiliar, né? É, então, essa coisa também da pegada indígena que eu quis trazer, né? Assim, a gente tem as cidades aí de Taubaté, aqui perto tem Pindamonhangaba, tem Guaratinguetá, são nomes todos indígenas, né? Sei. Eu falei, ah, então aqui deve ser um lugar que tinha muito. Todo lugar no Brasil tinha, né? Mas aqui tinha um pouco mais. E aí foi Oca, né? Que Oca. também pelo fato de que eu pensava, ah, coloca o nome de casa. Como não tem como colocar Hotel Casa, então Hotel Oca, né? Ah, Oca fica bonito, É né? até para ficar com uma coisa mais intimista, né? Porque a gente não trabalha com uma quantidade muito grande de hóspedes aqui. A intenção é receber menos pessoas e pessoas que Dá um querem trato mais mais, personalizado. sim, um atendimento mais personalizado. Que legal. Então, tem duas suítes, né? Ali na. É, por enquanto a gente está com duas suítes abertas ao público, né? Porque eu uso uma terceira para ter os voluntários que me ajudam, né? Ah, Eles. então, vamos falar dessa coisa aqui agora. Foi uma das coisas que mais me atraiu aqui, foi que você funciona nesse esquema de voluntariado. Sim, Você não tem empregado? não tem empregado. É, eu trabalho junto com pessoas que vêm por terem se encantado com o lugar, por terem se encantado com a proposta, né? Então eles me ajudam a deixar a casa pronta para receber esses turistas que vêm para cá. E sempre tem voluntário, você nunca fica na mão. Sempre. Na realidade, eu tenho que ficar segurando, né? Porque é uma quantidade grande que Ah, eu trabalhava no começo. você faz triagem, quer dizer, você recusa vários. Claro, é. Uau! No começo eram 12, 15 voluntários. Eu tinha mais voluntários do que hóspedes vindo até. Inclusive era uma razão de muita gente falar, mas que estranho, né? Mas é porque eu estava querendo formatar melhor o espaço, preparar melhor ele para receber as pessoas, né? E aí no começo a gente precisava de uma ajuda maior. Agora a gente tem aí em torno de 4, 6 voluntários às vezes, 3. E aí é mais mesmo para esse trato normal. Sempre quando tem um projeto novo, eles me ajudam nos projetos. E assim, como eu tenho essa vontade de estar seguindo mais a permacultura, né, fazer as coisas com menos impacto, eles são todos muito interessados por isso também. Então me ajudam até com instrução, né, de falar, olha, vamos fazer assim, essa coisa assim fica melhor, o impacto vai ser mais tranquilo. E aí então é fundamental, eu considero, né, essa ajuda deles aqui É claro, para o porque você não tem rendimento. empregado sozinho, você não toca aquela casa ali, né? É impossível. O chalé também funciona com voluntário, não? Não, então, o chalé nós vamos lá para missões assim de passar um dia E e arrumar, deixar arrumar tudo, arrumado. Quando vai ter hóspede? porque no chalé o hóspede ele pega a chave e vai sozinho. É um lugar de
contato com a natureza, de interiorização, né? Assim, as pessoas ficam ali no lugar que não tem energia elétrica, não tem sinal de celular. Mas tem acesso ao carro, chega lá. O carro chega, dependendo da situação da época do ano, chega com dificuldade. Tem situações até assim que o hóspede quer ir de qualquer forma, mas ele tem que deixar o carro num lugar para fazer uma trilha para chegar, Porque porque tá está condição muito difícil, difícil. é. Né? Os últimos hóspedes que eu tive lá foi no Réveillon, porque agora está fechado, tá passando por uma Reforma. reforma, né? Mas assim, eles queriam porque queriam ir, eu tive que liberar, mas eles tiveram que fazer uma caminhada de uns 3 km para chegar, né? Quer dizer, o pessoal implora para você, pelo amor de Deus, mesmo você falando, não, não dá, não dá. Os que já conheceram, Ah, né? aí dá para ir, né? E os que já conheceram, eles têm mais gana ainda, porque quem não conhece, às vezes, se tem uma dificuldade, já É. se esquiva, né? Mas quem conhece quer ir para aquele lugar, né? Então é um lugar bem, bem legal, que eu acho assim. Eu já morei lá 3 meses, então foi uma Morou sem experiência. energia elétrica, sem celular. E Sim. justamente eu ia atrair para isso. O que que é ter essa experiência hoje? Porque assim, quando acaba a luz, as pessoas ficam desesperadas, porque querem Se voltar para a juntam. conexão delas e tal, né? E aí? Lá assim, chega um ponto que você não tem recurso mais de música, você não tem um recurso de Que TV, de acaba luz. a carga do celular, acabou, né? Já era. Então aí a fogueira, tem uma lareira lá, então fica. Ela chama mais para esse convívio mútuo, né? Então a gente vai precisar de ouvir conversas. A gente é obrigado a ouvir Mas conversas peraí, lá. você estava sozinho? Não, nessa morada minha lá de 3 meses, eu estava com um projeto de voluntariado rolando lá em cima. Então, foram os primeiros voluntários que eu recebi. Tinha um argentino, um alemão, um italiano, uma brasileira. Então, era um grupo de 8. Só que assim, eles alternam às vezes, né? Aí diminuía para 6, 4. Mas foram 3 meses vivendo ali. Eu só saía assim de lá para a cidade, tipo, umas 2 vezes por semana para comprar um mantimento. Então, mas por exemplo, o voluntário que ia se renovando, ele já poderia trazer para você a comida que você estava precisando, você nem ter que descer. Não Mas rolou aí isso. não rolou porque Não tinha comunicação. a comunicação e também o carro, né? Assim, porque aí eu tinha que fazer esse trajeto de ir lá buscá-los. Eles não conhecem, como Eles não eles não teriam conhecem, como entendi. chegar, né? É um lugar que fica a 24 km do centro de Delfim. E tem foto no seu No Instagram, não? Instagram tem, Então depois nós vamos botar aqui para a turma sim. ver. Lá no Oca Mantiqueira tem como você ver tanto o espaço aqui do Roça, quanto da cidade de Delfim, quanto o chalé. E os passeios também, né? A gente dá alguns nomes para os passeios, para diferenciá-los, né? Mas sempre um tem uma pegada mais de vista, de lugar, para quem gosta de tirar foto, outro mais para quem gosta de cachoeira, o outro para quem quer montanha, né? E eu acho que eu não é que eu gosto, eu preciso disso, né? Eu preciso mais de estar aterrado, do contato com a terra. Então, para mim, por exemplo, trabalhar como psicólogo num consultório já não é a mesma coisa, assim, né? Para mim, estar trabalhando aqui num lugar como esse já é totalmente diferente. Eu acredito muito na energia que a gente consegue assimilar disso aqui, né? E nos insights que você consegue provocar, que a natureza propõe, né, pro O próprio paciente que está desafio ali. do caminho, às vezes, acaba mexendo com. Numa trilha de montanha, por exemplo, nossa, a pessoa às vezes ela tem que aquela superação, o trabalho de não saber se ela vai conseguir, aquela coisa de, ah, eu não consegui, fracasso, a vitória, né? Então tudo isso traz muita informação emocional, né? E acaba que a gente usa esses contextos Vai trabalhar isso para mesmo, trabalhar, né? Mas isso não pede uma continuidade depois? Daí como que você faz? Então, eu tenho a possibilidade de atendimentos online, né? Ah, Hoje em tá. dia, inclusive quando na época da faculdade, eu já tinha essa gana, né? Eu falei, não, eu quero trabalhar, eu quero fazer um site, trabalhar com psicologia online. E eu até criei um site psicologia online, e na época não existia isso. Até não era permitido, né? Os coordenadores chegaram a falar, não, você não sabe o que você está falando, isso aí não vai acontecer. Eu falei, mas está tudo caminhando para esse lado, né? Ele falou, ó, Sagitário já vendo lá na frente, né? E eles falavam assim, falavam, não, você pode fazer a nível de pesquisa, você não pode nem ser remunerado com isso. Então o CRP ele até liberou o trabalho, Como mas pesquisa. como pesquisa, você não podia receber por isso. E eu estava indo para a Estônia na época que eu comecei a trabalhar concretamente com psicologia online, e era o único recurso, porque eu falando português, na Estônia eu vou atender quem, né? Então não tinha como trabalhar. É.
Então eu falei, eu vou tentar fazer esse online. Eu fazia à distância, sem ser remunerado, porque não poderia pedir. Mas acabou que foi tomando um outro caminho e eu deixei a psicologia online de lado. E Porque agora você eu tô. se dedicou mais à implantação daqui do Oca, né? É, É assim, isso mesmo? desde lá, né, eu já deixei e fui tomando outros caminhos e tal. Aí quando eu cheguei aqui, sim, que não tinha mesmo como. Eu cheguei a tentar voltar a atender, mas eu vi a dificuldade. Eu moro numa cidade pequena, são poucas pessoas que procuram atendimento psicológico aqui, Eles então. ficam com receio de ficar falando certas Também, coisas, né? porque Vai parar o carro ali na porta, já já. para lá, pronto, é louco esse. É, fala, Está não, mas. doente. Então. E aí eu fui tentar, assim, até eu comecei a trabalhar em Pouso Alegre, que são 100 km daqui, mas você imagina você viajar 100 km para trabalhar, né? Putz. E no começo de trabalho você vai ter três Gastos. pacientes, não é, Não não compensa. justifica, né? Então aí eu me firmei mesmo aqui com a proposta de atendimentos online e a E questão essa do trilha Oca guiada, e né? a trilha Que guiada. você chama de trilha guiada. É, oferece, a gente oferece também a outras A atividades trilha sem guiar. terapêuticas. A trilha sem guiada, É. sem a terapia, Sem a né, terapia, é. aliás, e no caso, outras coisas como massagem, reiki, né, assim, o que a gente consegue trazer para um cliente que vai passar só por aqui, né? Então ele precisa de alguma coisa rápida para Certo, um resolver aquela relaxamento ou uma situação. questão pontual, né? Isso, é. Escuta, você falou das montanhas, né? Você acha que as montanhas elas remetem à introspecção mesmo? É isso que acontece? Ela, ao mesmo tempo que você está muito preocupado com tudo que está acontecendo à sua volta, né? Se vai conseguir encontrar o caminho bem, se não vai ter um obstáculo que você não vai conseguir transpor, mas ao mesmo tempo fica aquele silêncio, porque você não consegue nem conversar, né? Dependendo do momento que você está naquela de andar, vai mais ofegante. Então você acaba num sistema de introspecção, entrando, né, obrigatoriamente. Então você acaba ouvindo mais sua respiração, acaba tendo um contato maior com você mesmo. Eu acho Então isso, sim, né? é, com certeza, isso é um dos principais, né, fatores que acontece, é que traz a pessoa Para si mesma, para né? si mesmo. Para começar daí, extrair, né, tirar as coisas que ela precisa de resolver. Fica mais claro para ela também o que pode ser tratado, trabalhado, o que está incomodando mais, o que é mais difícil. Então, mas aí eu penso uma coisa, uma pessoa que nunca olhou para si mesma, ela vem num ambiente desse, ela fica assustada com o tanto de coisas das quais ela vinha fugindo e que de repente desaba em cima dela, né? Não acontece isso também? É, não, já tive situações complicadas, porque ao mesmo tempo, se você está num consultório e está trabalhando né, terapia dentro de um consultório. Ela já vai sair pro conhecido logo É, depois, né? ela tá. E ali não, se você está fazendo uma intervenção numa pessoa que está num ambiente desconhecido e que você sabe que para você resolver essa situação você precisa dela necessariamente, é difícil. Por exemplo, teve um casal que eu fiz um acompanhamento e a moça desse casal, ela teve uma dificuldade muito grande na volta, né? Pois é, De medo, para não é? retornar ao mundo dela, né? Sim. E também até no retorno concreto, de chegar ao lugar de onde a gente partiu, né? Porque o caminho de volta para ela que já estava cansada era mais difícil e tinha toda a situação que por ela já ter sentido assim a possibilidade, ah, escorreguei aqui, não posso escorregar mais. Então ela meio que travou e entrou numas crises que até o namorado dela ficou um pouco preocupado também, né? E a gente teve que contornar a situação, sentar, conversar com calma. Dá uma segurança nova para ela de que ela chegaria, mas ela chegou a achar que ela não ia chegar. Mesmo estando conosco, despediu do namorado, disse, pediu, Despediu? mandou recado para a Achando que ia mãe. morrer. Ela Que achou que doido, ela não ia cara. escapar. Olha como que é Então desafiador, né, cara? De repente. é. É porque, por exemplo, num processo desse, se você estiver fazendo uma caminhada, eu sempre procuro levar. É um profissional também para estar tá ajudando a gente no contexto. Porque numa situação que acontece algo assim, e se essa pessoa realmente trava, a gente tem que carregar, né? Tem que Então você realmente, leva uma pessoa fisicamente, mais fortinha, é para que poder dar um um suporte nesse montanhista, é sentido. isso que já é É, nome? Não. tem as pessoas daqui da região mesmo, os montanhistas, né? E eles estão sempre dispostos aí a fazer
essas caminhadas, até porque assim o público que vem para a montanha geralmente vem finais de semana, feriado, e o nosso trabalho acontece em momentos diferentes desses, né? Eu procuro sempre fazer as caminhadas terapêuticas assim em momentos que não tem muito fluxo de gente, até para facilitar o nosso trabalho ali, né? Tá. E aí, assim, o pessoal que vem, eles estão disponíveis sempre. Tem uma Entendi. quantidade maior de pessoas disponíveis para acompanhar. Isso tudo você combina. Você não está anunciado isso no Airbnb, né? A Não. coisa da terapia, não, né? Nenhum site de hospedagem eu vinculo tão claramente essa questão, né? É mais assim, quando o cliente entra em contato, eu ofereço mais informações e aí eu Ah, naquela passo. hora que você tem que conversar com o cliente, né? Que Sim. está resolvendo as coisas. Eu prefiro concentrar, né, essa parte, eu prefiro sempre falar com as pessoas até para poder fazer as advertências, porque às vezes a pessoa chega aqui em Delfim, é Brasil, e acha que não vai ser frio, né? E é um lugar mais Aqui é frio. frio pra caramba, né? Então, é mais frio, dependendo da época, aqui chega a menos 9 graus. Ó, gente, -9 graus, escute aí. Ano passado chegou a isso. Então aí, dependendo da época, tem que vir com um agasalho diferente, né, com uma roupa mais apropriada. Então eu prefiro ter esse contato. Até porque como a gente trabalha com menos Dá pra fazer hóspedes, isso, dá né? para fazer isso com mais tranquilidade. E aí a questão de montanha é isso também, né? Tem que ter toda uma instrução para fazer, para oferecer uma terapia também. Você tem que saber o que que a pessoa precisa, o que que ela quer. Então eu não consigo ver isso sendo divulgado Entendi. É. de uma forma independente, Você assim, deixa que sem as pessoas cheguem mais mais pela próximo. intuição delas, né? Quem é esse aí? Ah, esse Essa aí é o carente, né? a Lisa. A Lisa. Então esses são os cachorrinhos do Oca. Quantos tem? Quatro? Quatro. Cada um com a personalidade diferente. Mas eles me acompanham aí, você vê. Tá ali o Leonel, a Leide, a Lisa e a Mona. Mona Lisa foi para ficar mais fácil De lembrar? de lembrar. Cara, a gente interrompeu a conversa na hora que tava ali, que você falou que tava levando os primeiros voluntários ali pro chalé, né? Como é que foi para você, assim, ter ficado? Porque eu pensei que você tinha ficado sozinho, mas você tava com eles, né? Sim, Todos eles estavam nessa pegada, então, de ficar sem conexão, sem energia eu elétrica. fui inclusive encorajado por um dos voluntários também, né? Porque eu gostava de ir, eu gostava de ficar um dia, 2 dias. Só que ele me perguntou: mas você gosta daqui? Por que que você não mora aqui? Eu falei: eu nunca pensei nisso. Do Ele falou: chalé? no chalé. Falei: mas não tem energia? Ele falou assim: eu vivo há mais de 2 anos numa casa sem energia Ah, elétrica. quem é esse cara? Me dá o contato dele. Então, ele é argentino, né? Ah, ele E tá na Argentina. depois eu fui conhecer a casa dele lá em San Marcos Sierra. E a gente foi também para fazer eu fui retribuir o voluntariado que ele fez aqui, né? Você foi lá. Fui para lá, a gente foi ampliar a casa dele, então trabalhávamos lá o dia inteiro. Era até um voluntariado, mas porque tínhamos pouco tempo, então a gente trabalhava das 7 às 5 da tarde nesse projeto aí de ampliação que ele tinha bolado. E ele que me encorajou a mudar pro Oca Chalé, né? Ele falou: não tem energia, mas tem a lareira, tem o fogão, você pode fazer a sua comida e aí você dorme junto com o sol, se for o caso, né? Se não tiver nada para fazer, você descansa e no outro dia cedo volta às atividades. Como a gente estava iniciando o voluntariado lá, então, nossa, tinha muita coisa para fazer, né? A gente sempre tinha muita atividade por lá. E aí essa coisa da. É, então aí você se cansava durante o dia e dormia durante a Dormia noite, não mais dava cedo, tempo de ficar, entrar em nenhuma depressão, nada. de sentir falta. É. E outra, essa ilusão que a gente tem assim de que precisa de ter contato, né? Não, se acontece alguma coisa, você vai resolver o que aconteceu, né? Mas não, é uma ilusão, né, a gente achar que a gente precisa de estar Precisa, sempre precisa, está sempre contactado. disponível e perto do, se acontecer alguma coisa. E sim, na época você vê, mas peraí, você trabalha com hospedagem, como que você fazia? Na época eu tava iniciando todo o projeto. Então eu deixei uma pessoa responsável pelo espaço na cidade e fui fazer outras coisas, né? Porque na realidade não precisava de ter tanta energia naquilo que estava feito ali, que já estava tudo pronto, então Estava era só a pessoa encaminhado, né? receber e encaminhar. Então foi uma época que foi legal Não tinha esse aqui ainda, esse Oca Hostel. Eu já tinha casa, só que era assim, era minha casa Ah, você aqui. morava no, aqui no Oca Hostel. E depois também eu saí daqui para
para ficar na cidade, no Oca Delfim. É. E do Oca Delfim eu fui para o chalé. E aí aqui eu acabei alugando, porque eu interrompi aqui ficava uma família de amigos que eles me alugaram, que era até para ter um capital para mim E para cuidar também, né? cuidar, Parece que era bom, né? e para não ficar largado assim. E aí depois que eu voltei do chalé, eu já vim com a cabeça um pouco mais, não, eu quero, Determinada. vou fazer isso acontecer em todos os lugares, né, possíveis. E aí aqui era muito legal e foi uma coisa que a gente Eu tinha esse receio, né, que as pessoas não procurariam tanto por ser um pouco mais longe, 7 km da cidade, tem que pegar uma estrada de terra. Mas depois eu fui percebendo que aqui era mais atrativo do que na cidade, que as pessoas queriam era essa experiência, Mais né? proximidade da natureza, né? Sim, de estar mais distante, num lugar mais tranquilo, em silêncio, né? Porque se você quer você está preocupado com uma hospedagem que está muito próximo de tudo, aí fica lá em Delfim, né? Então faz uma viagem para uma cidade. Agora, quem quer se isolar é um lugar bem interessante. Isolar totalmente chalé. Isolar um meio termo Aqui. aqui. Que aqui ainda tem, né? Internet de alta velocidade, tem energia, Pois é, tem fibra aqui, né? tem fibra. Alguns clientes perguntam, né? Porque aí quando eles vêm lá, às vezes eles confundem um com o outro e falam, mas tem energia aí, né? Ah, Falo, não, tá. É tem. porque você oferece três possibilidades, né? Aí acontece às vezes umas confusões. Mas aqui eu acredito assim, eu tenho mais como um carro-chefe, né? O lugar que eu apresento em primeira instância. Aí depois os outros lugares são para um público mais específico, né? Tá. Que Entendi. buscam coisas diferentes. Agora, a coisa do voluntariado. Hoje você tem aqui uma russa, um chileno, uma chilena e um mineiro. Mineiro que é de São Paulo? Não. Ele nasceu em São Paulo, Nasceu em São Paulo, mas mas viveu viveu a em vida inteira em Minas. Minas, né? E Passa gente do um mundo. paulista. Um paulista Cadê o também lá. O Ah, o paulista paulista é o Fábio que tá lá tá tomando conta lá do do Delfim, da Delfim, tá? cidade. E outra pessoa que tá por vir também, que chegaria hoje à Aquela que perdeu o tarde. Uber? Mas ela perdeu. Ela, nossa, parece que perdeu o ônibus, perdeu. É. Pegou um Uber para tentar pegar e tal, Não mas. deu certo. Como é que é essa diversidade para lidar? Porque sim, cada um que chega, você vai ter que informar um monte de coisas do funcionamento da casa. Eu procuro receber voluntários que queiram ficar acima de 2 semanas. Na realidade, Ah, a gente para faz não um. gastar uma saliva e depois o cara vai embora. Novamente. E aí, assim, antes tinha muito essa turma que procurava passar um final de semana ou passar uma semana. Isso realmente não é viável pra Você viu gente. que não deu certo para você. Aí então ele tem que ficar no mínimo 2, e aí depois de 2 semanas a gente já vê qual que é o perfil da pessoa e sabe se dá pra ficar mais tempo. Pois é, o Fábio já tá um tempão, né? O Fábio deve estar uns 2 meses já É. completou 2 meses, mas eu tive voluntário aqui que ficou 1 ano. Uau, um ano. É até a voluntária que eu lembro, a Sol, né? Ela é instrutora de yoga, ela fazia yoga todos os dias aí, disponibilizava isso pra gente e ajudou bastante na época. Inclusive na formação do Oca Roça também, né? Que na época que ela veio, a gente estava iniciando muita coisa no Roça. E aí, assim, quando a pessoa sente que é um lugar que ela quer ficar e eu sinto que é um lugar que é uma pessoa que está fazendo bem para o espaço, que está em Aí harmonia, aí pode ficando. é. Aí a gente meio que diminui uma vaga ali, né, das pessoas que têm essa rotatividade, deixa uma. Mas No momento agora é o Taylor que está assim, está né? Ele se, nessa pegada. é, ele se propôs a ficar mais tempo e aí tem os voluntários que passam. E é uma experiência incrível para quem está voluntariando também, porque ele está aqui como voluntário, ele conhece outros voluntários que E abre, ensinam um monte né? de Porque coisa. cada um bem voluntário tem uma viagem aí, que uma bagagem, né? E de lugares diferentes, né? Como você falou aí, de países diferentes, então a troca é bem, bem importante. Quem, então, muitas pessoas que conversam comigo falam, ah, eu estou trabalhando aqui na cidade, não sei como que eu vou me manter na roça. Eu sempre falo, olha, vai, fica numa pousada um tempo, aluga, vai num camping para sentir o lugar, né? Sim. Porque eles já querem comprar. Eu falo a mesma coisa. Quando a pessoa chega aqui para ficar um final de semana, eu falo, olha, mas tá querendo comprar. E já veio, já tá combinado com o corretor, porque hoje ninguém pode perder tempo, né? É, E aí não vai acha que é aumentar, isso. então eu tenho dinheiro, vou gastar agora, né? E não é, porque às vezes a pessoa chega aqui, ela compra uma coisa, depois de Um mês, um mês ela já fala, vi. nossa, aquele outro lugar Era ali melhor. era melhor. Então eu sempre instruo, falo assim, olha, o ideal é você
ficar mais tempo, né? Procurar conhecer as pessoas, falar com as pessoas, conhecer o lugar, né? Os lugares, porque é uma cidade, mas tem vários lugares diferentes. Tem para quem gosta de mato, tem para quem gosta de bosque, tem para quem gosta de estar mais próximo também da cidade, de uma facilidade maior. Então tem que ter esse tempo, né? Pega umas férias, né? Sim. Tira um tempo assim maior e acho que aí sim é o ideal. É porque é um investimento que você está fazendo esse tempo que você está, que você vai falar que vai deixar de trabalhar ou qualquer coisa, mas, pô, cara, é o resto da sua vida, de Sim. repente, assim. Não, e a maioria das pessoas agora estão trabalhando À distância, né? remotamente, né? Então tem vários clientes que chegam aí, esses aí sim, eu até avalizo, né? Falo, não, eles vêm para ficar uma semana, um tempo maior, eles trabalham daqui mesmo. E aí tem um tempo para ver, né? Você chama clientes e é os hóspedes. É os hóspedes que vêm É. para ficar mais tempo, né? Quando eles estão com essa vontade de conhecer melhor a região também, para decidir melhor, né? Pelo lugar. Às vezes nem é aqui em Delfim, às vezes eles estão passando por Delfim, mas já passaram por outros lugares próximos. Geralmente sempre aqui na Mantiqueira, né? Tem Sim. uma visão focada aqui na Mantiqueira agora, mas que não necessariamente precisaria de ser em Delfim. Mas Delfim é bem legal, assim, é um lugar que Que ainda não está muito estragado. é porque a tendência é essa, né? A gente vai É. chegando e já vai Já vai civilizando tudo, deixando. urbanizando. É uma coisa que tem que acontecer com a gente também, né? Ter essa concepção, igual você falou. Peraí, mas como é que você vai fazer se for pro chalé, não tem energia? É, mas aí você entende, né, o que que é que tem além disso, e aí você vai pegando outros caminhos, porque também não faz sentido você vir, sair da cidade e vir para cá e querer trazer a cidade para cá. Você vai vir para cá e vai ficar reclamando da estrada que é ruim e vai sofrer muito com isso? Não dá, né? A gente está num lugar que realmente a chuva, quando acontece, ela vai destruir, vai Dificulta um dificultar o pouco. processo. É. Então as pessoas que vêm para um lugar desse, elas têm que estar preparadas também pro. E é isso que você fala para elas? Não? Você dá um jeito de falar isso para elas na conversa Tem inicial? que falar, né? Pra pessoa já tá um pouco Ó, aqui não é mais. Disneylândia, gente. Não dá pra ser só assim, ah, porque é o modismo agora, é esse, então vamos lá. Mas tá, você consegue se adaptar a essa nova Condições forma de vir, adversas, essas né? condições que vão ser propostas pra você, ou você vai ficar pior do que você estava quando estava lá com o supermercado embaixo, a farmácia na esquina. Que o primeiro passo é esse, a farmácia esquece. Aqui a gente vai pegar é o boldo. Eu tô aprendendo muito com você aqui, né? Das plantas, Quem porque roda a sua casa, você tem algumas ali que acho que foram os anteriores que é, os cada voluntários voluntário vão trazendo alguma eles coisa, vão né? trazendo e assim, algumas coisas eu nem conheço. Eu já tive voluntário aqui que só fez isso. Eu pedi para ele fazer um levantamento de todas as plantas que a gente tinha na região, Mapear. mapear É. e mostrar para mim quais as que eu poderia inserir, né? Porque não tá que estavam faltando. E coincidentemente era uma voluntária, a gente nem tinha falado disso antes, mas ela chegou aqui, ela me falou que o artigo que ela fez de conclusão de curso era sobre Sobre esse assunto, fitoterapia. Aí eu falei, nossa, chegou aqui a pessoa certa, né? E é o que eu tô tentando fazer, assim, você viu, eu tenho também já, tô com 48, né? Então já começa a surgir umas coisinhas, aí você O tem que. corpo começa a dar sinal. Aí você vai ter que ir atrás ali de um chá disso, um chá daquilo, colocar até a alimentação de forma geral, não só da fitoterapia, né? Sim, senhor, eu vi o seu café da manhã hoje, Então seu janta. eu preciso de urgentemente, né? É, cuide-se, Tomar cuide-se. umas Vai ficar diretrizes inteiro se você quer levar esse diferentes. projeto adiante, né, cara? Então, os voluntários, as pessoas, né, os candidatos, onde é que eles procuram, né? Você vai deixar o link para nós colocar aqui na descrição ou não? Eu posso deixar, geral, tem as plataformas que eles precisam de chegar através dela, né? É Que é o Workaway? Workaway e o Worldpackers. Woodpeckers, O é. Worldpackers é um brasileiro que Ah, é fez, né? brasileiro? Ele que fez numa viagem dessa que ele estava fazendo como mochileiro, ele resolveu fazer. Inclusive, tivemos um contato, eu já fiz um projeto interno com eles envolvendo permacultura, envolvendo essa experiência a mais, né? Porque muitos voluntários procuram o voluntariado, não assim, não é só pelo lugar, mas pela experiência que você pode oferecer ali, né, naquele lugar. Para o voluntário, né? Não é só, por exemplo, ah, eu quero ir para Delfim porque tem muita cachoeira, tem a montanha. Não, eu quero ir
para esse lugar, porque eles trabalham com permacultura E também, às vezes a eles pessoa quer aprender, quer ter a quer vivência, né? aprender. É assim, até isso é bom tá, deixar claro, assim, eu não ofereço curso para voluntário. O negócio é a gente mesmo, é a minha experiência, juntando com a experiência de outro, de outro e de outro. É, essa coisa de curso, assim, eu Não acho tem que nada formatado, né? não. Até tem como indicar a pessoa que faz, pode O montar o Daniel. curso, Daniel, mas eu vou mais na situação da experiência mesmo, né? E de trazer as Do pessoas, que o de momento convidar. apresenta. Isso que eu senti, que eu cheguei ontem aqui, já dormi, né? Vou mostrar para vocês um quarto onde que eu tava dormindo. Jantei com eles aqui, tomei café da manhã. Mas eu percebi que você é o tipo de pessoa que fica aberto para o que o presente está mostrando, né? Sim. Para o que se apresenta, né? Sim. E aí você vai seguindo. Você perguntou para mim, você quer parar aí na pamonha ontem? É, a gente. É, não, é 300 metros, não sei o quê. Nós ficamos uma hora ali, né, bicho? É, não era E eu já tava morrendo esperado, de fome. Ainda né? bem que a pamonha era boa, que veio de Goiás direto, né? É. É, então. Eu não consigo planejar muita coisa. É até uma dificuldade minha, assim, né? Então eu prefiro deixar as coisas acontecendo e eu tenho que me policiar até para ter um planozinho básico, para não ficar tão solto o É. negócio, né? E aí foi assim, até a gente passou numa amiga lá que não tinha planejado nada, mas foi bom, né? Foi uma hora de conversa e Sim, foi legal. deu para conhecer uma pessoa diferente também. Pois é, então esse é o seu jeito, né? É, aqui é assim, eu ajo assim com os voluntários. Eles assim, alguns falam para mim, Eles estranham. é, fala assim, oh, mas espera aí, eu tenho que ter alguma diretriz, né? Mas Porque eu também, eu imaginei isso. Eu tava esperando de você que você fosse falar, não, o dia hoje vai ser assim, que tem um quadro, nem quadro você não tem. tinha um quadro, mas já foi tirado, já o quadro não colou, né? Porque foi até um voluntário que falou, não, vamos fazer. Precisa ter. Todas as regras que tem aqui, normas, foram criadas por voluntários. Porque, tipo, Porque não foi por você. é, eu não falei, ah, eu não dou, me dou muito bem com essa Com coisa de negócio de regras. regra, não é comigo, E aí, não. quando eles perguntam pra mim, tá, que horas que tem que acordar? Eu falei, não sei, a que horas que você acorda? Porque a proposta até do voluntariado é uma troca, né? Então, trabalho trocado. Eles trabalham 5, 4, 5 horas, em troca disso eu ofereço hospedagem. Mas se eles quiserem trabalhar no meio da noite, eu vou fazer o quê, né? Então, É, só não trabalho. fazer barulho, né? É, não pode fazer Porque tem barulho. alguém que acha ruim. A gente procura fazer as atividades juntos, até para eles mesmo terem essa experiência juntos, mas eu deixo bem eles bem livres mesmo para até cada um fazer com amor o que eles estão fazendo e me dar um retorno melhor em relação ao trabalho. Porque se você fizer uma coisa Imposta, né? imposta, você faz meio que Tá. não na mesma vontade, no mesmo carinho, né? E aí eu sempre procuro fazer com que eles estejam bem, fazendo a coisa de um jeito legal, que tem um retorno bom para eles também, porque assim eles fazem melhor e vão me dar o resultado vai ser melhor com certeza, né? Tá funcionando legal assim. Tá. É, eu Com tive alguns poucos ajustes, né, problemas. que você teve, né? De não deixar a pessoa ficar pouco tempo no ferro. Sim. E também assim, acontece às vezes, sabe, de chegar alguém que te dá um trabalho E aí você fala, desnecessário. não, então é Aí você melhor se procurar fala, outro lugar. não bateu, né? Não É. deu certo. É difícil eu falar, geralmente eu aturo durante um tempo Pra ver se é isso mesmo, para você quer ver, não, confirmar, né? será? Às vezes sou Será? eu, né, que sou. É, mas eu acho que deu já para sentir o caminho ideal, sabe? Então, por mais que algumas pessoas às vezes cheguem e falem, ah, mas isso aqui tem que mudar, a Marie, né, me ajuda muito com essa parte de A trazer Marie a é sua terra, atual, como é que se a chama? minha companheira. Companheira. É, a gente tá junto há 2 anos, né? E ela até não tá aqui Era agora. uma voluntária daqui, né? É. Que acabou ficando bem mais tempo. Foi justamente no início da pandemia, né? Então É. ela tinha como plano sair daqui para desbravar e conhecer aí a América do Sul, de forma geral, mas a pandemia limitou ela a esse espaço. Mas a gente tava já, assim, depois de um tempo que ela ficou aqui, a gente começou a ficar junto, então para ela não foi tão ruim, né? Já tava ali, a É, gente tava bem. começou um love story. É, então ela substituiu essa fantasia da viagem, o plano que ela tinha feito, por essa aproximação maior, né, daqui do lugar, de mim e tal. E a gente foi percebendo que a gente tá bem juntos e resolvemos, né, ficar juntos agora. Pelo menos
Pra mim já era pra ser uma coisa mais séria, mas ela falou, ah, vamos. Ah, ela tá tomando um tempinho aí pra ver se é isso mesmo, né? Isso, é. No momento ela foi visitar a família, tá na Europa, mas a gente tá sempre em contato e ela sempre. De lá ela ainda me ajuda também, né? Ela traz Ah, de lá ela te ajuda? as recomendações. Ô, oh, Cristiano, isso aqui, e aí? Ah, que Porque legal. é onde eu tenho o meu aterramento também, né? Com a ajuda dela. Que ela sabe que eu sou meio aéreo, então ela me chama para responsabilidade. Que legal. Ô Cristiano, você falou que não planeja, né? É. Mas você sonha, não sonha? Sonho. É. É. Tenho algum. Eu tenho, né, os projetos e Mas os fala o mais planos. forte, É. assim, que fala, pô, esse aqui seria massa se acontecesse. Ah, se diz assim em Até o fim da relação. vida, tipo, quer É. morrer aqui, quer virar cinza e ser espalhado Ah, por eu aqui. não consigo falar isso Você não porque vê isso. pra mim, assim, eu sou. A minha casa sou eu mesmo, né? Eu gosto muito daqui, mas se tiver que sair, vou sair, né? E vai ser difícil porque é difícil achar um lugar que eu goste tanto, eu acho. Mas eu não me restrinjo, sabe, a Entendi. acontecimentos assim. Então, o sonho, se for falar em sonho, eu tenho dificuldade até para pedir. Cai uma estrela cadente, o pessoal fala que tem que fazer um pedido. Eu falo, mas que pedido eu vou fazer aqui agora? Jura? Não é porque tem tudo, né? Falta muita coisa, mas eu fico sem querer gastar esse pedido à toa e Não acabo não acredito. Ah, fazendo. você fica sem querer gastar. Fala, não, peraí, deixa eu pensar Vai que bem. dá certo, aí eu já perdi um dos desejos do povo. É, então. Mas é assim, eu acho muito bom isso de estar aqui. Então, de uma forma geral, o que eu vejo é assim, tentar otimizar ao máximo aqui o espaço para receber pessoas bem, para poder ter uma garantia, né, assim, de que as coisas vão correr bem, que as contas vão ser pagas, que eu vou poder reinvestir aqui no lugar para poder dar um pouco mais para as pessoas disso que eu tenho todo dia, né, que é dessa coisa de estar num lugar mais tranquilo, respirar esse ar puro, né? Eu acho que tem muita gente pedindo isso, né? Então a gente tem que compartilhar de alguma forma. Então a maneira de trabalhar com turismo, para mim, ela é interessante nesse sentido também, porque eu sei que de uma forma ou de outra eu estou oferecendo alguma coisa boa, né? Para as pessoas que vêm aqui para visitar. Espero que sim, né? Pode ser que tenha gente que saia reclamando, mas aí, paciência, a gente não consegue agradar todo mundo. Mas escuta, não tem uma área ali no Airbnb e no outro, não sei se no Google, que as pessoas dão depoimento das experiências, né? Você lê esses depoimentos? É, A eu. Marie lê também. Sim. É. É, E aí, o que ele. ah, em relação aos voluntários, assim, é muito positivo, né? Eles Sim. sempre falam muito bem da experiência que tiveram aqui. Mas e os Raramente tive hóspedes? problemas. E os hóspedes também. Inclusive, é uma coisa que eles gostam muito de perceber esse trabalho acontecendo aqui. Eles gostam dessa situação de você estar no lugar e ter voluntários ao invés de funcionários. Então, isso é uma coisa que eu acho que faz um diferencial aqui pra gente também. Uma visão diferente, né, do que seria uma ajuda, que geralmente a gente, nossa ajuda é sempre remunerada, né? Todo mundo pensa em funcionário, Sim. aqui, cadê o funcionário? Quem é que faz isso? Quem é que faz aquilo? E aí ficam várias pessoas oferecendo ajuda, mais do que o necessário às vezes, mas é porque eles estão nessa Pegar o vibe, né? espírito da Eles coisa, pegaram o né? espírito da coisa, que é isso, é de atender bem as pessoas, receber bem, e eles também querem ficar bem e fazem amizade. Os últimos hóspedes que tiveram aqui, quando eu nem estava aqui, né, então nem pode vincular esse crédito a mim, eles fizeram um depoimento muito legal, assim, né, nas plataformas, e eles elogiaram muito também os voluntários, né, como foram recebidos, como foram Que atendidos. não eram esses que estão aqui hoje. É, Só o um era. Taylor. É, o Taylor era. O Cassiano e a Luana foram, né? Mas assim, o Taylor tava aqui. Então foram, eu conheço, eu sei quem são, eu que fechei porque eu faço questão de fazer isso. Eles me deram feedback diretamente, pessoalmente, para mim, né? E inclusive um deles é que o seu Alcides e a companheira dele, a esposa dele, eles são muito fãs seu. E aí eles não sabiam da possibilidade. Se soubesse, acho que eles tinham Acredito prolongado a estadia até agora que para eu ver ia se. estar aqui hoje, É, né? para te encontrar. Mas é, eu fiquei sabendo disso, que eles eram seu fã, porque eu comentei com o Taylor, né? Falei, ah, semana que vem, quando eu estiver chegando aí, a gente vai fazer um trabalho, né? E vamos receber o Chico Abelha. E aí ele falou assim, Chico Abelha?
mas o Chico Abelha não é aquele que faz uns vídeos? É. Falei assim, nossa, mas se ela soubesse, ela não saía daqui. Porque ela não parava de falar. Foi a razão deles terem vindo para cá também, Ah, é? De né? É. procurar. De Porque eles querem procurar se um lugar. estabelecer aqui também, não? É, eles não estão assim ainda procurando lugar, né? Mas Eles estão eles sentindo. queriam mesmo, eles estão querendo conhecer, né? Então Estão foi fazendo a certo, vinda então. foi para isso. É, do jeito que você instruiu aí. Não, do Deve jeito ter que eu vindo. acho que é mais fácil, né? É, né? Assim é É. melhor. Que legal. Ô, Cristiano, eu preciso falar uma coisa para você, assim. Eu tive uma grande dificuldade, justamente por esse seu jeito de pode tudo, de saber por onde que a gente ia. Porque geralmente as pessoas transmitem pra gente, olha, é por aqui. De alguma maneira elas dão sinal. E você não. Você tem esse jeito realmente. Cara, eu ouvi isso de um amigo, sabe? Muito tempo A mesma coisa que eu atrás. tô falando? É, É. mas ele também falou assim, ele falou, ó, que ele tinha uma criança e essa criança queria um brinquedo. Estava numa loja. E ele sabia, conhecia bem a criança, né? Ele sabia que aquele brinquedo não ia ser uma coisa que ia durar muito tempo. A empolgação era maior do que a Sim. necessidade de fato ali. E aí ele sugeriu para o filho a outra coisa. E a outra coisa era bem mais cara. Era uma coisa muito mais complicada de se comprar, mas é que ele sabia que era o melhor para o menino. E o menino bateu o pé porque queria aquilo. Ele comprou e deu, mas aí ele comprou o outro e guardou também. Porque ele já sabia que ia vir pela frente esse outro pedido. Mas é isso, às vezes, assim, eu acho que é bom a gente deixar as portas abertas, as janelas abertas para o que está por vir. Porque às vezes a gente se prende a uma coisa e a gente não tem uma visão muito clara, né, do contexto completo. Então, eu penso assim, que se eu tiver aberto, igual em relação a você, né, eu achei, putz, que bom, né, vai vir aqui, vai mostrar, mas o quê? Eu não sei, né, se você E chegasse realmente aqui, você não sabe. se você chegasse aqui e falasse, não, eu vim aqui, mas eu, na realidade eu tô querendo fazer o Marins, e aí você vai comigo para me mostrar, a gente ia fazer, porque eu não realmente, você me perguntou, né, falou, e aí, como que tá, e você já pensou em alguma coisa, eu realmente não tinha pensado em nada e... Eu acho que é isso, né? A simpatia, a empatia que você gera, ela é muito grande por causa disso também. Então a gente tem que seguir os exemplos, né? É, Então de uma acho. certa maneira eu sou desse jeito que você está falando aí, né? Mas na hora que eu me confronto com uma pessoa que é, parece que é mais que eu até, desse jeito, eu falei, ué, que E coisa agora? é essa? Que bicho é esse aí que eu não conheço? Mas que eu É. convivo com ele, mas eu não conheço fora de mim, né? Sim, e para mim também não foi fácil assim, né? Não tá sendo muito fácil, apesar de estar, nossa, muito bom estar te recebendo e tal, mas eu falei, tá, É. É um mas desafio, e aí? É um né? desafio, né? É. Porque é uma coisa nova. Acho que quando a pessoa percebe isso e ela já traça tudo, né? E você também, por não querer entrar nesse campo, né? Ficou assim, é uma coisa bem light, mas eu acho que tá bom também, né? Eu acho que é esse lado canceriano, que você tem duas coisas em câncer, que é o ascendente e a lua, e eu tenho o sol em câncer. Eu acho que essa coisa canceriana de sentir o outro e deixar fluir um pouco, eu acho que é isso que nós temos, viu? É, a gente tá bom de pegar um barco em alto mar aí e deixar ele levar a gente, porque se Em tiver que alto mar, conduzir, não, deixa. Vamos vamos pôr no numa riozinho, lagoa numa lagoa. primeiro, vai. Que no alto mar, Vai não. que a gente não volta. No alto mar o desafio é muito longo, cara, muito grande. Cara, muito bacana. Então, você quer falar mais alguma coisa ou não? Não, eu acho que Foi uma conversa legal. Eu tava gostei. receoso do que ia ser dessa conversa, de verdade, assim, Sim, eu não acho que deu sabia. pra dar uma, Deu um né? panorama Falar um pouco. bacana, deu. Legal. É, tem muita coisa ainda, né, a ser construída aqui, né? Tem muitos outros pontos a se falar também, mas eu acho que o principal é esse, né? A gente tá na Mantiqueira e o mérito todo é dela. Isso aqui é a natureza, o lugar. Então, o que a gente tem que fazer é tentar se adequar a isso, né? Pois é, porque aqui é Mantiqueira, mas olha, eu sou estrangeiro, você é estrangeiro, esses eucaliptos são estrangeiros. É, você vê. Então, Mas estão nós estamos. inseridos, né? É, tá tudo inserido, nós temos que conviver com isso, né? É. E aí tá chegando um monte de neo-rural, gente da cidade, né? Sim. A gente tem que até ter um, né?
ter essa direção um pouco mais firme para essa galera que vai vindo, né? Tanto essa de alerta, né? De falar, e aí, mas você está preparado para isso? Você É isso sabe? que você quer mesmo? É, até para não ter também, né? Uma situação assim. Eu acho que infelizmente o que aconteceu com algumas cidades aqui da Mantiqueira mesmo é um prejuízo para nós, né? Assim, você pega uma cidade que ela tem uma característica e depois você muda totalmente essa característica Pra se vender pro para se turismo. vender para o turismo. Então eu acho É. assim, Delfim tem que ser Delfim para sempre. Se pudesse, eu não sou daquele, ah, não, mas tem que fazer isso, fazer aquilo, progresso, progresso. Para onde que a gente vai com esse Que é o progresso, progresso, né? né? De verdade. É, o que tem de mais importante a gente não acaba não valorizando, né? Então, deixa, se o progresso for esse, vamos ficar na rusticidade No mesmo. nosso regresso, né? É, no nosso. No nosso atraso. É. Escuta, então, aí é o seguinte, eu vou ver se eu consigo entrevistar um ou outro voluntário, né? Para eles darem um depoimento, como é o ponto de vista deles. E o Daniel, se a gente conseguir visitar, eu acho que ia ser bacana. Se ele Legal. quiser, a Vamos gente. pegar ele de surpresa lá. É, ou a gente pode chegar de É, surpresa porque também, ele provavelmente está lá. E a gente pegar de surpresa é só característica mesmo. né? É, não, mas eu acho ruim, né? Porque eu não gosto que chegue na minha casa de surpresa, Ah, mas cara. ele vai Ele vai gostar. Só curtir? de te ver já vai ficar Ah, então tudo feliz. bem, beleza. Cristiano, obrigado. Então, foi gostoso subir aqui com você. Nós tentamos fazer a trilha guiada, né? E acho que rolou, né? Sim. E É. A gente aqui com o Chico foi. É, a trilha guiada é para você fazer um trabalho terapêutico, né? E esse trabalho terapêutico aconteceu de mão de mão dupla, né? dupla, pode crer. Era isso que eu ia falar. Porque Se você falasse alguma coisa diferente, foi isso mesmo. foi bem legal as coisas que a gente conversou, que eu ouvi, né? Então eu tô aprendendo muito aí. O caminho nosso é esse, né? A gente tem que seguir aprendendo sempre, né? Porque quando você acha que sabe tudo, aí pode ter certeza que é sinal que você não sabe nada, né? É Tá um faltando alerta. muito. É, alguma coisa não tá indo bem. Cristiano, vamos descer então? Vamos lá. Beleza, obrigado. Eu que agradeço. Nossa, minhas pernas ficaram duras aqui. Olha, você fica parado. É. Ai, ai. A descida aqui é um pouquinho mais íngreme, mas nada que a Vambora. gente. Ó, daqui dá pra ver o teto da casa lá, né? E a vila, o rosário. Olá, Natasha. Do you speak Portuguese? Eu falo português um pouco. How long? Não muito bem. How long have you been in Brazil? I've been in Brazil for 3 months, traveling across the country and working remotely. I've been to some. I lived in São Paulo and I also visited Rio de Janeiro. São Paulo, capital. Sim, Ooh, sim, very sim, sim. big, huge. I lived there for 2 months. Two So, months. yeah, it was an interesting experience. Many museums, parks, gardens. Nice place to be. Okay, so tell me, why did you leave Russia? Or where were you before arriving in Brazil? I was in Russia and my boyfriend, he works in an international company, and his company has an office in Brazil, and he came to work here in January, and I joined him. So he worked in São Paulo, and So you stayed and in I São Paulo? stayed with him. Yeah, Okay. but and we also traveled. We've been to Rio de Janeiro, Florianópolis, beautiful places. And now I decided to get back to my volunteering experience, as I used to volunteer a lot while studying in the university. In Russia? In Russia, many years ago. How old are you? I'm 26.
26, yeah. Many years ago, yeah, for many someone years, with 26. Yeah, many years ago, many years ago, yeah, I studied and volunteered in Europe with Workaway. Mm-hmm. So I helped families around the house and their gardens, and sometimes even with the bees. The to bees. Make honey. To you make know honey. How to yeah, yeah, work with yeah, bees. Yeah. Me too. Yeah, amazing. I was a beekeeper. I used to be a beekeeper. Yeah, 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 that's an amazing experience, but I was bitten a lot. Mm-hmm. That hurts. So yeah, and now after 5 years I'm back to volunteering. So it is my first volunteering in Brazil. It's the first one. Yeah, and I've been here for 3 days already, and so far I find it amazing. Amazing. Yeah, yeah, very interesting people. The environment. Fascinating landscape and the environment. Yeah, the air is very fresh. I sleep extremely well here. Me too. Yeah, yeah. I slept one night here and it was very, I don't know, but I'm energized yes, by yes, the sleep. Yes, yes. I feel this energy also. Good. Okay, may I ask where your boyfriend is? Yeah, he's now in Moscow. Because he needed to arrange some documents stuff. Yeah, and he will yeah. come back? Probably. Probably. Yes. Yes. Do you consider living in Brazil for any moment of your staying here? Yeah, I am. Yeah. Yeah. I like the country and its people. Mm-hmm. Very beautiful. Thank you. Okay, there must be many similarities between Russia and Brazil, but many things must be very different. Yes. Can you compare? Yes. The food, for instance. Food is a lot healthier in Russia. Yes. In Russia. Yes. I consider Brazilian food as arroz with feijoada, with calabresa, frango, everything is fried and salty. Uh-huh. While in Russia, everything is mostly boiled. Uh-huh. So it's healthier. But I like Brazilian food anyway. Okay. And the similarities, what do you see between us? I think the people. Yeah, they are very open-minded, want to help you, and they are very like understandable. Understandable. Yeah, yeah, okay. Yeah, yeah. That's very important. Mm-hmm. And hospitable. Yeah, people, and also like people in all countries want just live and enjoy life. Wow. I think it's what unites all the nations actually. Yeah. Mm-hmm. And you, what did you do in Russia? You worked there or you studied there? I studied and worked. Yes, I studied economics in economics. Yeah, in Lomonosov Moscow State University, kind of a serious university. Kind of a serious. Yeah. And after that, I started working in the marketing of the movie industry. I worked for Paramount Pictures Russia for a few years. So I promoted the movies like Sonic the Hedgehog, etc. And now I work for another Russian company. You still work? I still work remotely. Yeah, you work told remotely. Me in the beginning. I forgot. Yeah. I work remotely online, mm-hmm. And I think that's great that there is an opportunity to work online nowadays and to combine your different personalities. One, my personality want to work in order to be able to help the family, mm-hmm. And another my part want to travel the world and volunteer, mm-hmm. So I'm very happy that I'm able to do both. Yeah. Nice. And what were you doing here as a job? For example, today. We made these signs, mm-hmm. for the hiking trail. So we painted kind words in different languages, and also pointed out how many kilometers away you mm-hmm. are from the house.
So here you can see Amor 0 kilometer. So here is Amor Aqui. Okay. And over there you can find also Vera, which is belief in Russian. You can also find hope in English, and gratitude in Spanish or in Portuguese. Gratidão. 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 Gratidão in Portuguese. Sim. Gratidão okay. In Portuguese. Yep. So the I've been here for just 3 days. There's more to be done. Okay. So how do you say gratidão in Russian? Спасибо. Ah, спасибо. Kind of. Спасибо. It's thank you very much. Thank you very much. Gratitude. Благодарность. Благодарность. Sim, благодарность. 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 Life. Sim, sim, sim. Okay. Sim. Благодарность to life. To everything that we have. Yes. Okay. Well, thank you very much. Thank you very Natasha. Much, Francisco. Okay. It was very nice. Bueno, ¿cómo te llamas? Tu nombre y apellido, ¿no? Se dice. ¿Puedo decir solo mi nombre? Solo, sí, claro. Mi nombre es Parmita. Parmita. ¿Tú eres chilena? Chilena. ¿Cómo llegaste acá, en Brasil, en la Sierra de Mantiqueira? Llegué por una plataforma que se llama Workaway. Es una plataforma de intercambio cultural. Eso. Sí, me has dicho que es tu segunda experiencia, ¿no? Segunda. Segunda. Debo mirar la cámara. Donde quiera. Ok. Oh, Parmita, ¿y qué hacías en Chile antes de venir a Brasil? Soy arquitecta de profesión. ¿Y estaba trabajando? Sí. Y en octubre del año pasado renuncié. Sentía que estaba esclavizada en tiempos modernos. Así que decidí conectar conmigo, con mi cuerpo, escucharme y me di este espacio de libertad y conexión con esto. Has dicho que renunciaste, pero definitivamente que... Renuncié a mi trabajo. Sí, renunciaste definitivamente. Sí, sí. ¿No consideras volver nunca más? No. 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 Y no sabes... Bueno, decidiste salir de Chile. ¿Y qué hiciste? ¿Compraste un billete o...? Fue una decisión personal porque terminé una relación de muchos años. Y creo que necesitaba soledad y poder organizar mis ideas, mis emociones también. Y sentí que Brasil es un buen lugar para eso, porque quería conectarme con la naturaleza, con una forma de vida más simple, también con experiencias sustentables. ¿Conocías algo de Brasil? No. Sí, había venido 3 veces antes a Brasil. Uh-huh. Y la alegría de las personas... El clima también me gustaba mucho y por eso decidí iniciar mi viaje acá. Sí. ¿Y tu primera experiencia como voluntaria dónde fue? En Paraty. Paraty. Muy diferente de acá, ¿no? Sí, es distinto. Es un clima más húmedo. Pero también el espacio donde fui era muy... No sé si quieres ir. No sé qué. Podemos parar un ratito, ¿no? Sí. No sé qué encontraron ya, un animal, una... ¿Qué será? Bueno, esto fue tu trabajo hoy, ¿no? Uno de ellos, sí. Uno de ellos. Carpe diem significa disfruta el día. Y siento que es importante conectar con el presente, con el ahora, ser totales en este momento y... Entender que el pasado y el futuro no existe. Y lo quise transmitir a través de esa frase. ¿Esta es tu búsqueda ahora? Sí. ¿Escribiste para tú misma? Para mí. Sí, para recordarlo. Sí, qué bueno. Para no olvidarlo, ¿no? Nunca.
Está bien. Bueno, la otra experiencia fue para ti. Para ti. Y fue distinto, bueno, como experiencia, como clima, como porque allá en la playa, ¿no? Sí, estaba cerca de la playa, en un lugar que se llama Itororó, o Som das Aguas, en un clima más selvático, uh-huh. al lado de un río hermoso. Y también era una pausada natural. Bueno, vamos a parar un poquito, ¿no? Bueno, se calmaron. Esperemos. Bueno, estábamos hablando de para ti, que era distinto de aquí, ¿no? Ajá, sí. El clima era distinto y era una experiencia de pausada también, en que era una pareja de veganos, el vegano y la vegetariana, promovían la cultura de la conciencia de la alimentación, uh-huh. de precisar alimentos de la naturaleza y dejar un poco los alimentos de industrializados. De la industria, sí. Sí. Eso era muy, muy importante para ellos, transmitir esa, como saber qué es lo que, de qué forma me estoy alimentando, uh-huh. de dónde obtengo mi alimentación, uh-huh. e eso. Sí. Y saliste de Chile ya sabiendo que iba a llegar a Paraty? Sí. Ah, sí. Elegí, antes de salir de Chile, dos destinos, el primero Paraty y después acá, en Oca Rosa. Oca Rosa. Oca Rosa. Y después, ¿sabes qué va a ser? No. No. Qué bueno no saber. Incerteza. ¿Es bueno? ¿Es asustador? ¿Qué es? Es una oportunidad. Una oportunidad. Un lienzo en blanco que está ahí. Ajá. Y toca confiar en lo que uno necesita, en lo que uno va decidiendo día a día. Y es soltar un poco el control, disfrutar, ir siguiendo las pistas de la vida y bueno. Qué bueno. Eso es un regalo también, uh-huh. que me estoy dando en este momento. Sí. ¿Tienes hijo o no? No. No. ¿Y tú cómo piensas ganar plata para mantenerse? En este momento participo de economías circulares. Que son... ¿Puedes explicar un poco? Porque la gente no conoce. Sí, las economías circulares son espacios en los que conectamos con seres que están viviendo en una frecuencia, no sé si más elevada, no lo sé, pero que quieren salir del sistema y se hacen grupos para conectar y poder ayudarnos entre nosotros a poder vivir de una forma más libre, viajando posiblemente o... saber que somos un colectivo y que cada uno puede ayudar y aportar al otro. Uh-huh. Y es una experiencia linda porque te ayuda a conectar con un sueño y preguntarte cuál es ese sueño que yo quiero y que hago día a día para conseguirlo. Y siento que ese cuestionamiento movilizó parte importante de estar aquí en este momento. Uh-huh. Porque me hizo empezar a todas esas creencias limitantes a liberarlas un poco y a decir, ok, ¿qué es lo que quiero hacer con mi vida? ¿Y de qué forma lo voy a hacer ahora? Y no esperar 10, 20 o 30 años después. Uh-huh. Y así me estoy sustentando en este momento. Sí. ¿Quieres pasar algún enlace de economía solidaria o no? Circulares, ¿no? Sí, la verdad es que son espacios bastante íntimos. Sí, sí, como si uno busca por Google, va a encontrar. Va a encontrar algo que no, quizás no es tan bueno. Puedes encontrar muchas veces que es una estafa, que son piramidales, pero la verdad es que estos son procesos mandálicos, que son circulares. Sí, para todo, ¿no? Sí, y porque obviamente que al Estado o a la televisión no le interesa de eso. Nada. Porque las personas, una vez que entran en estos grupos, empiezan a renunciar y sueltan, porque se arma un tejido lindo que hace que todas las personas nos podamos apoyar las unas a las otras. Así que, y la verdad es que cuando una persona ingresa a este espacio es invitada por otra. Mm. Así que pienso que no preciso hacer eso. Ok, muchas gracias por nuestro encuentro entonces. Gracias a ti. Muchas gracias. Suerte. Para ti también. A placer. Bueno, ya está, es esto. ¡Yuhu! Mi primera entrevista en Brasil. Primera entrevista en Brasil, ¿eh?
Taylor. Você está de voluntário aqui. Sim. Na Oca Roça. Isso. Como é que você chegou aqui? Então, foi até uma história muito engraçada, que eu tinha um voluntariado marcado para Olinda. Aí eu perdi o voo, porque eu nunca tinha andado de avião, aí entrei num aplicativo do Earth Packers e percebi que o Cristiano tinha me mandado mensagem, conversei com ele, estava em São Paulo, vim para cá. Então você perdeu um voo e por causa do voo perdido você está aqui. Isso. Mas você conseguiu se achar aqui, não? Sim, aqui eu me conectei muito, tem muita natureza. Eu amo tirar fotografias da natureza, astrofotografias, é algo que me faz muito bem e tem me ajudado muito. Tem me feito muito bem estar num lugar, num ambiente assim, onde é tudo compartilhado, é tudo troca de experiências. Quantos anos você tem? Tenho 26. 26. O que que... faz tempo que você faz a prática do voluntariado, não? Não, aqui é o meu primeiro lugar. É o primeiro? Sim, estou aqui há 2 meses. E muito bom. Pelo jeito você está gostando, né? Sim. Dois meses não é pouco tempo. Não. Você já se sente pertencendo aqui? Sim, aqui eu sou mais velho dos que estão aqui, então acabo me sentindo até um pouco estranho, porque eu sou um filho mais novo, então... Agora você é o mais velho aqui. Sim, sim. Escuta, mas você veio de uma vivência urbana, né? Sim. O que você estava fazendo lá? Por que que você saiu para esse outro... O que é? Uma etapa nova da sua vida, né? Para mim tem sido muito... foi uma diferença muito grande no começo, nas duas primeiras semanas. Sair de Itajubá, que não é tão grande assim, mas é bem urbana. Não, mas é uma cidade grandinha, sim, né? Sim, sim. É bem urbana. E o que me fez mudar foi um sonho de criança mesmo, de viajar o mundo, conhecer o mundo. Explorar tudo que a natureza tem, porque eu sempre me senti bem na natureza, acampando, fazendo trilhas. Tá, você trabalhava, estava estudando, fazia o quê? Sim, eu trabalhei na Mali, que era uma fábrica de Itajubá. Trabalhou com... Piso fabril mesmo, eu trabalhava no setor da cromação. Peão mesmo, peão. O nome é peão. Peão. Também trabalhei em pizzaria, trabalhei em hamburgueria, trabalhei em lojas. O último lugar que eu trabalhei foi uma hamburgueria. Saí de lá, pedi conta e vim pra cá. Mas o que foi o estalo que te deu, assim, de... Pô, eu vou romper com essa vida, vou fazer alguma coisa diferente. Minha zona de conforto não estava mais tão confortável, assim. Por mais que eu me sentisse em casa, eu não me sentia pertencente ao lugar. É como se aquele lugar não me rejeitasse. Eu entendo bem isso. Eu sei exatamente o que é. Sim. Mas e aí, você consegue antever alguma coisa daqui pra frente? Você já tá 2 meses aqui, né? Eu deixo tudo na mão do universo. O destino vai seguir meu caminho. Meus planos, eu tenho planos. Eu quero conhecer a Argentina e o Chile. Ah, é? Ainda até o meio do ano que vem. Mas eu sei que meus planos são muito ambiciosos para mim, mas são pequenos para o universo, então não sei o que o destino tem definido para mim. Hablas espanhol, não? Um poquito. Um poquito? Tá aprendendo aqui com a chilena, né? Sim, estou aprendendo com Parmita, ela de Chile, e... É muito gratificante aprender outro idioma, outra cultura, outras coisas de outros países. Que bom. E escuta, como que funciona aqui a coisa do voluntariado, né? Porque eu imaginava que era uma coisa mais rígida, né? Sim. Mas parece que com o Cristiano, ele é muito flexível, né? Sim, ele é bem tranquilo. Temos alguns projetos que ele e outros voluntários passados deixaram, mas ele também nos dá muita liberdade para fazermos o que queremos. No horário que vocês querem também, sim. Quando não é necessário um horário fixo, né? Sim. Porque depende de outra pessoa. Exato. Vocês fazem na hora que vocês querem, né? Na hora que se sentir mais confortável. Um exemplo disso
quando chega hóspede, a gente tem que deixar manter organizado pelos quartos, a casa. Mas quando junta todo mundo é um trabalho rápido, um trabalho simples e depois temos o dia todo livre, podemos fazer o que quisermos, podemos fazer as trilhas, podemos ir em cachoeiras, podemos ir para a cidade, podemos fazer o que quiser. Então, existe uma coisa, vocês fazem a comida de vocês separada, né? Então você vai ter que investir uma grana nisso, certo? Isso. Onde você arruma dinheiro para essa? Aqui a gente consegue fazer muitas coisas. Podemos fazer artes manuais. Eu faço filtro dos sonhos. Uma outra voluntária, a Mariane, que estava aqui, ela fez macramê. O Fábio, que é o que está na cidade, ele faz serviço de telescópio, de Então você se observação de vira, astros. Sim, faz algum artesanato, uma arte. trabalhamos com aquilo que achamos que faz bem no momento. Ok. E qual a coisa que mais você gosta de fazer nesse momento na sua vida? Astrofotografia, eu amo tirar foto das estrelas, tirar foto do céu, tirar foto também de cachoeiras. Estou aprendendo um pouco Mas disso. você já comercializa isso, não? Não, eu Não. tenho muita vergonha. Só posto no meu Instagram de vez em quando. Que legal, porque existem uns sites, né, que você coloca as fotografias lá e as pessoas vão procurar e se quiserem compram, né? Sim, o Adobe é. Mas como eu tiro foto do celular, a qualidade A acaba qualidade caindo não é muito muito. grande, né? Sim. Legal. Taylor, era isso. Obrigado. Como é que você se sentiu fazendo a entrevista? Ah, eu achei que seria bem mais difícil. Mas fluiu naturalmente. Uma vez que começa, a gente até esquece, né? Sim. Legal, obrigado Eu que então. agradeço. Vou te filmar andando de costa aí. Beleza? Já deu entrevista antes, não? Uma vez em Jericoacoara, Ah, é? sim, eu Legal. tava fazendo um projeto lá de observação do céu, né? Não sei se o Cris comentou com você já, Comentou. que faz uns 4 anos que eu comecei, né? A astronomia sempre foi um hobby que eu sempre tive desde criança. E aí quando eu me mudei para Jericoacoara para fazer voluntariado lá, né? Através do Workaway, eu comecei a tive a ideia de comprar um telescópio e mostrar o céu para os turistas, né? De lá. E deu super certo, né? Eu consegui me manter lá por quase 3 anos fazendo isso. Jura? Sim. Eu comecei montando o telescópio na pracinha lá, né, pros turistas. Ali E onde o pessoal sim, no joga centrinho futebol mesmo à ali. noite, o pessoal ficava circulando, muita circulação, né, de turistas lá no centrinho de Jericoacoara. E depois fiz uma parceria também com uma agência de turismo, né? Eles vendiam o passeio e a gente ia pro meio das dunas à noite fazer observação do céu. Que legal, Aí foi cara. bem legal. E aí acabei voltando depois, né? Veio a pandemia, fui para São Paulo, fiquei trabalhando com minha família em comércio, né? E agora, com o fim da pandemia, resolvi fazer voluntariado. Aí vim parar aqui em Delfim Moreira. Cara, mas então você já é um veterano do voluntariado. Sim, em Jericoacoara foi a segunda vez. Eu tinha feito, minha primeira vez foi na Irlanda, né? Eu fiz um intercâmbio na Irlanda de 1 ano. E lá eu fiz numa fazenda, né? Que foi bem legal, Com foi Workaway o mesmo. Workaway, foi a minha primeira experiência. Que legal, cara. E é Mas isso. e aí, você foi porque era a oportunidade de conhecer coisas novas e. Isso, eu fui estudar inglês, né? Mas aí chegando lá na Irlanda, na minha turma lá, né? Assim, tinha muito brasileiro, gente aqui da América Latina, né? Falando português, espanhol, Aí você da deu uma maior parte do escapada. tempo. Aí o Workaway foi uma alternativa de. Imersão na língua, né? Exatamente, Na onde eu fui para cultura. uma cidadezinha muito pequena que era só inglês. Há quanto tempo você foi para Irlanda? Eu fui em 2013 para Tá, Irlanda. então faz 9 anos já, Isso né? faz um tempo Então já, você já tem tempo uma voa. larga experiência no voluntariado, né? Sim, E, é. então, o Fábio, você é natural de onde? Eu sou de São Paulo, São capital. Paulo, capital mesmo. Isso, capital. Então, muitas pessoas, né, principalmente agora com a pandemia, elas estão querendo escapar da cidade. E elas falam assim: puxa vida, eu não tenho dinheiro para comprar uma terra, né? E eu dou essa alternativa de alugar um espaço, de acampar. Mas agora, com isso que vocês estão me apresentando, eu já entrevistei lá na Oca Roça
os voluntários, tem essa possibilidade, né? Quer dizer, aliás, é antiga, exatamente, né? A gente que não tem muito hábito. De você vivenciar uma vida, assim, num lugar diferente, você não precisa necessariamente estar alugando ou comprando um E é por um prazo que você determina ali, exatamente, combina, é uma né? troca, né? Uma você troca. Vai estar ajudando, né? Uhum. O local e vai estar usufruindo também, né? Do... Sim. Uma vivência, né? Legal. E aí você pode ir escolhendo, né? Vou trabalhar com colheita, vou trabalhar com Exatamente. Plantio. Tem muitas opções turismo, no site, né? O próprio turismo, Exatamente. Né? É muito voltado para a permacultura, né? O Workaway. Ah, é? Exatamente, sim. Uhum. É mais lugares que trabalham com permacultura que eles selecionam. E tem o Worldpackers também, E tem o Worldpackers, né? Que é um site que veio depois do Workaway. Que ele já tem lugares mais urbanos, exatamente, em cidades. Uhum. Legal. Então, quando você estava em Jericoacoara, você estava fazendo voluntariado ao mesmo tempo que você estava trabalhando com turismo? Como é isso? Sim, eu fui fazer voluntariado de um mês, né? O combinado a princípio. E aí a gente foi prolongando, né? Eu fui gostando. Virou um casamento quase, então. Exatamente. Aí eu fiquei... Devo ter ficado no hostel por volta de um ano como voluntário, né? E teve um período que eu acabei alugando um espacinho também. Mas e quando você estava de voluntário no hostel, você podia fazer as suas excursões lá? Sim, era 4 horas por dia, né? 5 dias por semana. Tá, isso é o que se estabelecia. Exatamente. Né? E aí eu ficava no período da manhã. Né, cuidava e do o resto café do tempo da você manhã, tinha pra você? Tinha depois do almoço e o resto da noite era livre pra me fazer o que eu quisesse. Então você foi um voluntário que deu muito certo. Sim, que encaixou certinho, sim. Você conhece outros que tiveram também esse amor a voluntariado, que ficaram e estão ainda? Conheço muita gente que... Lá em Jericoacoara mesmo, que... Uhum. Passou de lá como voluntário. Muita gente da Europa, né, que vinha, veio lá aqui pro Brasil. Lá tem muito gringo, né? Muitos estrangeiros, sim. Escuta, a gente tá na chuva aqui. Isso. Eu quero te perguntar, você tá aqui quanto tempo aqui em Delfim Moreira? Eu tô aqui há 2 meses, fez 2 meses agora. Você tem ideia de quanto tempo você vai ficar ou não? Tô pensando, mas provavelmente no início desse mês eu vou voltar para São Paulo para ficar um tempo com a minha família e depois eu vou voltar para Jericoacoara para continuar o projeto lá. De astronomia. Ah, você quer voltar para Jeri? Vou voltar para Jeri. Boa escolha, cara. Eu gostei muito de lá. Bom, eu acho que a chuva está dizendo que a gente já pode terminar a nossa entrevista. Você já acho que respondeu tudo que eu tinha que perguntar, senão a sua entrevista vai ficar muito maior do que a dos outros voluntários. Quer falar alguma coisa ou não? Não, eu queria dizer para quem tem a vontade, né, de estar vivenciando assim, uma experiência diferente, que aproveitem, né, a oportunidade que o Workaway te dá, sim. E que é isso aí, é se jogar e ser feliz. Legal, obrigado, Fabio. Falou, abraço.